a gente fala. Não me importa se você se sente incomodado, pois agora é desse modo que eu transmito meu recado. E dane-se aquele que não quiser me ouvir, as portas estarão abertas. Se quiser pode sair, explicitamente falando. Explicitamente falando. Explicitamente falando. Transformado em modismo, somente nosso estilo impera o realismo. Dane-se a polícia! Fazer o que? É preciso de malícia para sobreviver. Pois se eu ando na rua, lá pega, me prende, me bate, me mata. A sociedade não entende que pra isso acabar, devemos lutar, não agir sem pensar. Mas infelizmente tem gente que ainda se rende. Amigo, amigo, uma coisa ele diga, quanto houver vida, vida existirá perigo. De uma hora para outra tudo pode se acabar. É um simples problema, grande se tornar. Nada, prometo com meu nada, nome, nada juro. Nada sem sobre o seu futuro. E já que em nada você pode me ajudar. O jeito é eu mandar você se danar. Explicitamente falando. Falando. Medo eu não tenho de falar em aberto, ainda mais quando sei que estou certo. Certo. Pois nada nesse mundo pode me fazer calar, quando eu sinto que a verdade eu tenho que falar. Original é nosso estilo, nosso modo de pensar. Quem não quiser me ouvir é favor se retirar. Eu não falo por mim, falo por vocês. Então conte comigo e digam um, dois, três. Digam um, digam dois, digam três, eu quero ouvir. Um, dois, três. Outra vez, digam um, digam dois, digam três, eu quero ouvir. Um, dois, três. Por isso não me calo, me torno indiferente, para poder arrancar dos outros tudo aquilo que é da gente. Respeito, muita atenção, e por que não, não? Amor e um pouco mais de compreensão. Explicitamente falando. Falando. Não, não custa nada, nada vai doer, realmente não há nada o que temer. Eleve a mente e abre o coração, então do nada, meu irmão, palavras surgirão. Mas palavras são palavras, já me dizia um velho amigo, hoje ele tão vivo em outro plano, mas ele está sempre comigo. Eu acredito realmente que ele estava certo, é necessário uma atitude, é necessário ser esperto. Porque mais que a gente queira, insista e deseja, nada mais é dado, entregado de bandeja. Temos que lutar pelo nosso bem querer, mas qual é a arma para poder vencer? É o amor que existe dentro de nós, não é a dor. Pare, ouça a nossa voz, somos Dr. MCs, dizendo a vocês que para ser feliz, sorri e conte até três. Explicitamente falando. Dane-se aquele que não quiser me ouvir.